Fala aí galera, Hayashi aqui usando pra vocês mais um vídeo de gameplay comentado. E o vídeo de hoje já é o tradicional vídeo de sábado de Gmod. Vou trazer hoje mais uma partidinha pra vocês do modo Murder. E quero aproveitar também pra avisar que no momento que esse vídeo tá indo pro ar eu tô começando a tradicional também live de sábado de Gmod lá no meu canal na Azuba. A gente começa agora por volta desse horário ali, comecinho da noite, finalzinho da tarde. E vamos até de madrugadona sem parar jogando vários modos. Inclusive hoje a gente vai jogar um modo novo, super divertido, super engraçado, eu cheguei a testar ele já com o Marginal e é muito bacana mesmo, e acho que vai ser o primeiro modo da live, então chega mais pra você ver que vai ser bem legal, curta esse vídeo aí e depois cola lá pra live, beleza? Então vou ficando por aqui, um abraço a todos e até a próxima, fui! Ah, fiz tudo errado, mano. O Lampião do nada subiu da minha frente. Cidadão normal aqui, velho. Eu vi você puxando a faca e comecei a correr e gritar. Não, sumiu, tá, mano, você sumiu, eu não sei o que aconteceu. Cara, eu caí de novo. Perde sangue quando eu caio dessa bosta aqui. Tá perdendo muito sangue? É, você perde life. Você cai. Ah, dá uma misturadinha de leve. Entendeu? Pô, não tá acostumado, né, pessoal? Não sabe como é que é. Que isso? Caralho! Meu Deus do céu! Que susto, mano! Que foi que deu esse gritinho, velho? Foi isso que lá, velho. Esse é o mano, cebola. Que óbvio, que foi? Né? Foi cebola, mano. Cebola aqui, mano. Se eu morrer, eu dá pra ver, hein? Eu sou fácil. Eu sou diferente, pô. Ele é... Que isso, cebola? Cara, ele deu um susto, mano. Percebi. Aí, ó. Acho que é o Delta Verde, hein? O Delta Verde me entregando na porta, Delta Verde, Delta Verde. Mas vocês cruzam comigo e vocês me acusam, velho. Delta Verde, Quem você é? Quem você é, o colono? Porra toda verde, eu sou o cara que tava pegando a arma na mão. Ah, tá com a arma não, mentira. Eu que tô com a arma. Quem é você? Quem é que é marca comigo? Quem é que é marca comigo? Preciso de um. Eu sou o Romeu Verde e água. Yeah. É, vai tomar no cu, não acho um item nessa porra. Caralho. Tô achei um até agora. Eu tô com 4. Atira, atira, posso? Mata, mata. Ó, se eu morrer, o Quebec fica amarelo. Não, mas ah, beleza, você beleza. O Quebec amarelo. É nóis. Tamo junto, Tel? Aqui, tamo junto. Eu acho que é o Hotel Verde. Sou eu, que sou eu, ó. Eu sou inocente. Prova que tu é o Hotel. Aqui, ó. Eu aqui. Eu tô baixando, pulando, sentando aí, pulando, rodando. Quem tá com a arma na mão? O Colombo? Sou eu, caralho. Quem tá com a outra eu arma na o mão? Sou o Sierra. Tô eu. Tô tentando achar ele aqui pra pegar um. Não vou. Colombo, vamos fazer aquela estratégia, cada um elimina um até a gente já alternando a arma. Não, agora, não é de eliminar nada. Tá vai com essa estratégia aí pra mim, velho. Quem tu é? Bravo Verde. Mas não morri, tô vivo. O hotel chegou muito perto de me matar, velho. Tô até o verde com a arma na mão. O hotel errou com o cacete. Eu não sou assassino, não. Eu falei que você chegou muito perto de matar, não falei que você me matou. Ah, tá, não sou eu? Não sei, você chegou muito perto de matar. Se chegar muito perto Duda, de matar. Duda, quem você é? Hotel Verde. Hotel Verde, é. Eu ainda acho que é o Delta Verde, eu tô aqui no cantinho com ele. Ah, você tá com a arma também. Ah, tá, eu achei. Agora eu entendi a estratégia. Bravo, eu ia pegar, hein? A gente vai matando, a gente já fez isso uma vez, funcionou. Já fez isso, aí enquanto você ficar cego, eu te protejo. É, não, verdade. Atrás de você, mano. Eu morri, sem arroxo, tô morrendo. Eu sou vamos. Ó, eu sou Serra Roxo. Acho que é o Vamos fazer, eu tô colono. É, então, eu sou Serra Roxo. Acho que eu já devia te dar tranquilidade suficiente. Serra aqui, ó, Serra Rosa comigo aqui, ó. Serra, Eu não tenho arma, eu tô juntando três não itens. Era por que você tá seguindo assim sem parar? Porque eu quero item, mano, vocês estão me segurando. Tem certeza? Sim. Qual é a última letra aí do teu nome aí? Última letra? R. E a terceira de trás pra frente? D de dado. E a primeira? Caralho. E a segunda? Caralho. E a terceira? Ah, tem um item aqui. E que cor é o negócio? Que cor é a letra? Aonde? Azul. Ó, tem outro item aqui. Tô pegando. Aonde? Falta um pra mim. Ó, tem outro ali dentro. Já deu spawn ali dentro, Colono. Pra mim falta dois, mano. Faltando. Fechou, falta temos dois. Outra arma ali. Dei três itens pro Colono. Por quê? Eu preciso de mais um. Ué, calma aí. Eu preciso mais um pra pegar mais uma arma, não entendi. Bateu 10 e não pegou. Alguém deu tiro.
Onde foi esse tiro aí? Ih, aqui! Aqui fora, aqui, ó. Morreu, colono? Aqui dentro, ele tá aqui dentro, ele morreu. Tá aqui dentro o matador. Aqui, tá aqui. Não, tá não, fora, não, tá sou fora. Eu sou tá aqui fora, é o Romeu. Eu, ó, tu vai matar um fã inocente. Beleza. Ah! Abraço. Nossa. Aí, ó. Todo mundo me matou. Nossa senhora, viado. Eu quero Delta Verde, cara. Mano, não sei falar nada desse áudio. Eu fiquei de boaça. Deixei as merdas acontecerem. No começo do round, quando eu cruzei com ele, eu falei, é o Delta. Tanto que ele até falou. Ele até falou assim. Ele até falou assim, por que já começou com esse negócio? Pô, mas vocês estão me. Mas foi o terceiro round seguido, vocês me acusando quando vocês cruzam comigo. Eu não fiz nada. Nada. Vocês cruzaram comigo e falaram meu nome. Igual o Colono no round passado. Você tava andando, você entrou num quarto, você nem olhou pra trás pra ver se tinha nego atrás de você. Confiante já. Sabia que ninguém podia te matar. Senhor, eu tava justamente fazendo isso. Sempre que eu sou o murder, eu olho pra trás pra justamente. Eu sei que vocês prestam atenção.